Quem comprou um imóvel em Curitiba, mas não fez o registro oficial em cartório, tem até 15 de dezembro para regularizar a situação, com condições facilitadas de pagamento. É que a Prefeitura de Curitiba prorrogou por mais 180 dias o programa, que dá desconto de 90% na alíquota do ITBI, o Imposto sobre a Transmissão de Bens Imóveis. A medida vale para os chamados contratos de gaveta de imóveis, com valor venal de até R$ 473 mil. Reais. O comprador precisa estar cadastrado no Cade Único e não ser proprietário de outros imóveis. Mais informações estão no site da Prefeitura, que é curitiba.pr.gov.br.